Olá pessoal, Helder aqui e esse é o nosso canal Elite da Enfermagem. Tudo bem com você? Espero que sim. Hoje, como sempre, vamos falar aqui sobre um assunto muito importante. Vamos falar sobre a tosse seca e congestão nasal. Sintomas esses muito acometidos em crianças e que geralmente acabam com o sossego dos pais. Principalmente crianças que convivem em locais onde há grande oscilação do tempo. Se você está tossindo com aquele catarro preso na garganta, assista esse vídeo até o final e veja como resolver esse problema. Se você é estudante de alguma área da enfermagem, tanto nível técnico quanto nível superior, esse assunto é obrigatório para a complementação de sua formação. Principalmente para atuação na rede básica de saúde, se esse for o seu caso. Desde já, gostaria de pedir que compartilhe esse vídeo com familiares ou colegas. Tenho certeza que será muito útil saber mais sobre esse assunto. Principalmente para quem tem crianças em casa. Se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever no botão logo abaixo. Só assim você receberá todos os nossos vídeos logo após eles serem lançados. Então, sem mais delongas, vem comigo! Bom pessoal, como sempre, gosto de começar falando dos conceitos mais importantes para que possamos entender melhor o problema. Congestão nasal. Mas Helder, o que é essa tal de congestão nasal? Bom gente, a congestão nasal é a inflamação das mucosas internas das cavidades dos seios nasais, provocada principalmente pela dilatação dos vasos sanguíneos dessa região, como parte das reações do sistema imunológico para o combate a doenças, seus causadores e outros corpos estranhos invasores. Como vocês podem ver na imagem, esses são os seios nasais, que nada mais são do que cavidades ocas. Essas cavidades têm a função de produção de muco, que protege essas regiões e nossas mucosas. Na congestão nasal, gente, observe como a passagem dessas cavidades ficam obstruídas, causando obstrução nasal, sensação de peso na face, tosse e muitas vezes febre. Uma simples congestão nasal, se não cuidarmos bem, pode evoluir fácil para uma sinusite. Inclusive, se você sofre muito com episódios recorrentes de sinusite, eu tenho um vídeo falando especificamente sobre esse assunto. Vou deixar aqui na tela o card para você assisti-lo. Tem muitas informações importantes que vai te ajudar a superar essa doença. Tá, Helder, e a tosse? O que é a tosse nesse processo todo? Bom pessoal, a tosse é um reflexo natural do aparelho respiratório, que surge como consequência de um processo irritativo. Há dois tipos de tosse, a tosse seca e a tosse produtiva. O que diferencia uma da outra é a presença ou não de muco. Na tosse produtiva, a secreção se movimenta e é eliminada. Ao contrário do que a maioria das pessoas pensam, é importante a pessoa tossir até eliminar esse excesso de secreção que está ali presa nas cavidades da face. É importante que se saiba que toda a secreção produzida nos seios nasais tem um caminho natural para a garganta e daí desce para o sistema digestivo. Já na tosse seca, esse catarro parece não existir, mas ele existe sim. Às vezes, só não está fluindo como no primeiro caso. É importante avaliar se a tosse é realmente seca ou se a secreção não flui por desidratação ou tratamento incorreto. Belezinha? Por isso, sempre que evoluir com esses sintomas, é bom procurar ajuda profissional. Só ele vai saber dizer direito o que é. Bom pessoal, agora que a gente já sabe o que é congestão nasal e já sabe também o que é a tosse, podemos entender como esse processo funciona e o que fazer para melhorar esses sintomas.
Geralmente, as pessoas que me procuram no meu consultório com essas queixas, elas só estão preocupadas em resolver o problema da tosse. E a única forma para fazer isso, na opinião delas, seria tomando um xarope ou um anti-expectorante. Só que nesses casos, a tosse não é o problema é a inflamação dos seios nasais e a consequente produção excessiva de muco que está sobrecarregando a garganta e consecutivamente produzindo a tosse que só está tentando proteger a nossa garganta daquela secreção que não estamos conseguindo eliminar. Deu para entender, gente? Bom, como vimos anteriormente, a tosse é um mecanismo de defesa do nosso organismo. É importante que esse mecanismo de defesa se mantenha para eliminar esse catarro que está ali preso. Nesse caso, o ideal é não tomar um anti-expectorante. Como o nome já está dizendo, gente, o anti-expectorante são medicamentos que diminuem a expectoração, ou seja, o reflexo da tosse. E isso não é bom para o nosso organismo. Nesses casos, o que devemos tomar seria um corticoide, pois são os corticoides que vão agir diretamente na inflamação dos seios nasais, permitindo a passagem desse muco e a desobstruções das vias aéreas. O uso de xarope, pessoal, nada mais é do que um paliativo usado ali para enganar o nosso organismo, mas quase nunca resolve o problema definitivamente. Já é consenso hoje entre os profissionais que nos casos de congestão nasal e tosse, o ideal é se fazer uma lavagem nasal. Lavagem nasal? Exatamente! A lavagem nasal é um método natural de desobstruções dos seios da face. Ele é feito a partir da introdução de soluções aquosas seguras nas vias aéreas, com o objetivo de remover impurezas e aprimorar o processo respiratório. Assim como escovar os dentes, tomar banho e lavar as mãos, para algumas pessoas a lavagem nasal é tão importante quanto. Ela pode ser especialmente benéfica para pessoas que convivem com congestionamento das vias aéreas por conta de alguma doença respiratória, como a rinite, sinusite ou bronquite. Além disso, pode contribuir para a remoção de micro-organismos desagradáveis das vias aéreas. Por isso, se você busca como desentupir o nariz de uma forma segura e saudável, essa pode ser uma boa alternativa. Tá, Helder, então vamos recapitular. O que devo fazer em caso de tosse e congestão nasal? Boa pergunta. Bom, nos casos de tosse produtiva ou tosse seca, o ideal é que você comece com a lavagem nasal. Só com a lavagem nasal você vai perceber uma importante melhora na drenagem das secreções. Evite o uso de xarope ali no primeiro momento, pois só vai mascarar o problema. Tomar xarope para tosse é igual a tomar analgésico para dor de dente. Vai melhorar a dor? Vai. Porém, temporariamente, não resolve o problema definitivamente. Ficou claro, gente, isso? Bom, com a diminuição da quantidade de secreção após as lavagens nasais, é natural que a tosse também diminua. Se mesmo com a lavagem nasal você não sentir que melhorou a congestão, você pode fazer uso de um corticoide. Porém, gente, tem uma observação importante para fazer sobre o uso de corticoides. Os corticoides são medicações que, se utilizadas de forma errada, podem trazer muito mais prejuízos do que benefícios para a sua saúde. Ou seja, é muito importante, antes de fazer uso de qualquer medicação, passar pela avaliação de um profissional devidamente habilitado. Principalmente se forem crianças, que são mais propensas a complicações. Belezinha? Bom, pessoal, era tudo que tinha para falar sobre congestão nasal e tosse persistente. Espero que tenha gostado, pois esse vídeo foi feito com muito carinho para você que acompanha aqui o nosso canal e deseja um dia trabalhar na atenção básica. Desde já, gostaria de pedir
que encaminhe esse vídeo para seus amigos e familiares. Quem sabe pode ajudá-los na resolução desse problema. Tenho certeza que eles irão gostar de saber mais sobre esse assunto. Se ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva agora. Aperta aí o botãozinho vermelho logo abaixo. Deixe aí também o seu joinha. Só assim saberemos que esse conteúdo te ajudou de alguma maneira. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários que responderei assim que possível. Sim, segue a gente também lá no Instagram, elite.enfermagem, assim gente como tá aqui acima. Te vejo em um próximo vídeo e até mais!